pessoal, tudo bem? Quase entrei no tempo errado aqui. A contagem hoje não surtiu muito efeito, não. Né, geral? Boa tarde, então, para todos aí. Sejam todos bem-vindos. Estou aqui, Silvia e Vinícius. É isso aí, pessoal. Voltamos, né, nessa quarta-feira ensolarada aqui em São Paulo. Lembrando que a nossa live seria ontem, né, Guiral? Nós viemos aqui, subimos ao vivo, mas nós tivemos aí um problema na transmissão da internet, super normal, né? São Paulo, acontece muito isso. E hoje nós voltamos aqui com a animação vezes 5 para continuar, para recomeçar o passo a passo que nós iniciamos ontem, passo a passo que fez muito sucesso, que teve o produto chave, né, Guiral? Que era o papel... A Folha de Prata. A Folha de Prata, que foi um sucesso entre as pessoas que estavam assistindo. E aí a gente começa novamente esse programa. Hoje vou fazer somente uma chamadinha, tá? Que eu falei. Vamos ver quem tá aí, é isso? Eu quero ver quem tá aqui. Ontem nós falamos, pessoal, quero todo mundo na live de quarta, vocês falaram. Eu coloquei aqui as cidades, os estados. Então tem gente aqui de Cuiabá, comentem. Quem for de Cuiabá, coloca eu. Belo Horizonte, Campinas, Florianópolis, Recife, Belém, Mosqueiro, Marabá, Jaboatão dos Guararapes, Vila Velha, Manaus, Valinhos, Rio de Janeiro, São José dos Campos, São Paulo aqui, sempre em peso nas nossas transmissões. E nós temos aí o Tech TV Internacional, né? Dos nossos queridos seguidores do Peru. E temos também os nossos seguidores dos Estados Unidos que sempre aqui assistem. Então comentem aqui quem é ou quem está nessas cidades aqui, que estava aqui ontem. Olha, Guiral, as pessoas estão realmente assistindo Tech TV. Que coisa boa. Olha só que bacana. Então, não vamos prolongar, compartilhem essa live, tá, gente? Que teremos sorteios e novidades e vamos aprender esse projeto que está maravilhoso. Vamos lá, então, gente. Eu vou mostrar para vocês o material que eu vou utilizar para fazer. Ele é um quadro. Tá? Ontem eu até falei que eu paguei super baratinho nessa peça, R$11,40. Então é uma peça aí que ela é duas peças, né? A moldura aqui e a parte de baixo. Então para vender aí é bem legal. E aí a gente vai trabalhar com folha de prata, vamos trabalhar com furador, vamos colocar um ilhósco, uma ferramenta aí que tem aí no nosso e-commerce, um precinho muito bacana que vocês vão gostar. Tá bom? Então eu utilizei para fazer essa peça a coleção para colorir da Flávia Terzi. Então eu utilizei essa folha aqui moldura. Ela parece uma mandala, né? Ela chama moldura, tá? essa daqui também é a borboletas. Ela tem uma borboleta grande aqui e do outro lado mini borboletinhas. Olha que graça! E o preto e branco, que você pode mesclar aí com a cor que você preferir, você pode misturar com vermelho, com rosa. Olha só, e o outro lado é arabesco e flores, e também utilizei esse papel foil, que veio da inspiração do nosso adesivo. Então ele tem prateado e dourado, e aí eu quis trazer o papel foil no dourado. Pra compor aí, né? Pra não ficar tão fora da proposta, tá? E um cardstock preto, que tá dentro do tom da paleta que eu tô trabalhando aqui, tá bom? Perfeito, Guiral. Lembrando que essa coleção linda, né? Desenvolvida pela nossa querida Flávia Terzi, foi uma coleção desenvolvida naquele cenário de colorir, né? Então nós temos aí, como você disse, um 2-in-1 perfeito, que a pessoa pode pintar e ainda pode desenvolver seus projetos artesanais com essa coleção aí colorida por vocês. Então, esse é um mega diferencial. Isso mesmo. Fica mais artesanal ainda, né? Então, aqui eu tô usando a cola artesanal da Top Cree. Vou espalhar bem aqui no meu MDF. Muito bom. Quem quiser usar rolinho pode usar, não tem problema, tá? Perfeito. Olha, Ana Mano, é a coleção nova da Flávia Terzi? Não, Ana, nós lançamos essa coleção tem um tempinho já, tá? Está disponível no nosso site loja.topcree.com.br. Vou colocar aqui para vocês na telinha o link, tá bom?
Lembrando, quem for comprar pela primeira vez, nós temos aí um cupom de desconto de 10% utilizando o código TEC10. Então aproveitem aí esse desconto na primeira compra. Olha, eu não falei oi pro pessoal. Eles estão cobrando. Gente, amo vocês, tá? Diga-se de passagem. Mandar um beijo pra Gabi, que está assistindo aqui. Faz tempo que você não fala comigo. Gabi, um super beijo pra você. Nossa querida Ana Mano, que está aqui. Catarina Garcia, a Vilma, Patrícia Góes, a Neuza Vitorino, Lelo Cardoso, vamos ver o que mais. Fabiana, Miriam, a Wanda, Odezanir, Juliana, a Malba Santos, queridíssima Malba. Fabi Torres está assistindo, talentosíssima Fabi. Um beijo para você, querida. Acompanho nas lives. A Silvia Inês, Fabiana, olha a Daisy, a Daisy Martins. Faz tempo que eu não te vejo aqui, viu, Daisy? Saudade de você. É isso aí, Patrícia Almeida, Márcia Cristina, Ana Valéria. Um beijo para vocês, pessoal. Beijo, meninas. Obrigada, viu, pelo carinho. Por estar aqui na quarta-feira também. Uma quarta-feira, né? Uma quarta-feira não é muito típica a nossa presença aqui. É. Mas pra entregar arte, né, Guiral? A gente sempre faz tudo possível. É isso aí. Ó, então aqui colar o papel. Vocês viram que é bem tranquilo. Esse papel, ele é bem encorpado. Muito legal pra poder forrar e decorar, tá bom? Aí eu utilizei o papel, esse papel aqui, ó, porque ele tá bem na proposta do nosso quadro aqui, né? Também ficaria lindíssimo numa caixa redonda, também na tampa da caixa, tá? Então, inclusive essa proposta aqui poderia ser a tampa de uma caixa. Legal. Então, pra você que quer fazer caixa também, pode fazer o quadro e a caixa de presente. Maravilhoso. Então, quando eu fiz esse quadro, eu pensei num presente para um casal. Você pode colocar a foto do casal e uma caixa pendura ali na parede, coloca uma caixa combinando ali para guardar objetos. Então, quem não vai querer um presente desse? Guiral, muito bonito. E com essa temática, você falando de casamento, né? Não pretendo casar tão cedo. Mas também uma ideia de suplar, né? Não pretende casar não, tão não cedo? Não pretendo cedo, quem sabe, né? As coisas mudam com o tempo. Mas um suplar com esse acabamento, esse produto que você vai mostrar, acho que tem toda uma pegada e pode ficar incrível também. Fica. E assim, o preto e branco, gente, por mais que a decoração da pessoa seja colorida, vai combinar. Então você não tem como errar, né? A pessoa vai gostar. É difícil alguém não gostar do preto e branco, né? Perfeito. E se você conhecer mais a pessoa, você pode meio que olhar a decoração dela e trazer um colorido aqui, por exemplo, nessa flor aqui, que é a flor que a gente usou com furador roseta. Então você pode trazer aqui a cor para essa flor aqui, para também não ficar tão over, né? Mas ter um pouquinho aí do colorido, tá? Muito bem. Então, como que eu fiz aqui? Você tem duas formas de cortar esse papel. Você pode cortar as partes retas com o estilete de precisão, claro, né? Senão fica aquele jogo, né? E a gente não consegue. Ou você pode recortar com a tesoura, tá? Então, você corta aqui, ó. Traz a tesoura por baixo. E aí você consegue ir fazendo o contorno aqui, ó. Tá? A virar é aquela praticidade de sempre com a tesoura, né, gente? O mais rente que você conseguir aqui, não amassando o papel, né? Não dá pra trazer muito rente, senão amassa, tá? Perfeito. E aí você tem o lado avesso, né? Ele tá branco aqui, mas você tem o lado avesso que você pode aproveitar, né? O outro lado do papel. Então, você conseguir aqui, ó. Então tem mil florzinhas, olha, que você pode recortar, bolear. Dá pra fazer colocar muita uma coisa. Perolazinha, que coisa fofa, né? Fazer até uns barradinhos, né, Guiral? Porque elas têm um padrãozinho, fica super legal. Uma do ladinho da outra, dá pra fazer. Então, você entra com a tesoura, eu vou cortar uma parte aqui. Eu já tenho um cortado. Perfeito. Enquanto isso, Guiral, vou mandar beijo pra duas pessoas, que é a nossa querida Joyce Moraes. Ela falou assim, nossa, vocês não deram um oi pra mim, fiquei magoada. E a gente tava falando de você, Joyce, antes de entrar ao vivo, né, Guiral? É.
Falamos. E também a nossa querida Edinara Conceição, que já chegou com tudo. E nossa querida Kátia Leal também, queridíssima. Beijo, menina. José Manuel Clemente está aqui. Olha, maravilhoso, sempre assistindo as nossas lives. A Ana Lúcia também, talentosíssima Ana Lúcia. Muito bom. Manu me passou mensagem ontem, falou, eu não consegui assistir. Eu falei, não, a gente vai reprisar. Isso aí. Novamente. Muito bom. Olha a Aline Prata. Aline Prata, do direto do YouTube. Estava assistindo a live ontem, está aqui hoje de novo conosco. Um beijo para a querida Aline. E a Bebê Arteira, pode me chamar de querida também, queridíssima. Tiramos uma foto na feira de Bebê, Scrap Pet, linda. Em março. Eu encontrei ela, eu fui numa loja no final de semana comprar artesanato, claro. E aí a gente se encontrou, um beijo, viu? Muito legal. Ana Karina Assunção também está aqui conosco, um beijo para você, querida. Gente, então vai com calma. Vai virando o papel, assim, ó, vira o papel, acompanha aqui, ó, sempre virando o papel. E aí, vocês, com bastante calma, vocês vão cortar bem, bem lindo, tá? E aí, eu tenho um cortadinho aqui, ó, todo cortadinho, tá? Ah, deixa eu mostrar como que eu fiz aqui o... Depois que eu cortei tudo... Eu retirei aqui o código de barra. Pra poder centralizar aqui o círculo certinho aqui na minha folha, ó. Então a gente coloca a linha na base de corte e a linha aqui, ó. Perfeito. Tá? Pega aqui a régua, vê se tá centralizadinho, uhum, bonitinho. E aí, sem colar, a gente vai cortar. Estilete de precisão Infinity, pessoal. Toda linha que a Guiral ama utilizar aqui no Tech TV, que ela gosta de recortar, toda linha Infinity, que nós temos aí várias tesouras e estiletes. E a guilhotina também, duas lâminas, né? Que faz parte aí desse conjunto de ferramentas que vocês amam. Isso aí. O que vocês podem fazer em casa? E virando a base de corte, tá? Pra okay. Facilitar. Pessoal, comentem aqui quem está assistindo Tech TV pela primeira vez, para eu mandar um beijo mega especial. É que a nossa base fica colada, viu, gente? Por isso que... Para as coisas não voarem, a gente cola a base de corte. Então, eu estou em pé para poder fazer esse círculo, tá? Olha que legal, Guiral. A Joyce. Ainda chegarei na habilidade da Silvia com a tesoura e da Fabi Torres com estiletes de precisão. É isso aí, pessoal. Que ótimo. É só treinar, né, Guiral? Persistir sempre. Fabi faz umas coisas lindas. Fabi, né? É incrível. Eu assisto algumas lives também dela. Ó, então, cortei, tá? Por que que eu não colei? Porque depois a gente pode encaixar as coisinhas na hora de decorar. Então é bom não deixar mais livre, sabe? Pra na hora de decorar. Perfeito. Tá? Então eu já tenho esse aqui que já tá cortadinho. Lindo. Guiral, lembrando que a estrutura que eu estou utilizando, né? Ela é de MDF. Que você comprou no armarinho com preço super bacana. Isso. E forrou com papel, tá, gente? Então a estrutura é MDF. MDF, não é placa roller hoje. Poderia ser, poderia, né? Poderia ser também, né? Mas cortar círculos assim na placa é roller difícil, requer, né, um pouquinho de paciência. Então a gente compra pronto. Eu paguei R$11,40 nessa peça. Então uma peça super em conta pra você vender. A gente vai trabalhar agora com a folha de prata. Esse é o momento... Olha, mais esperado por todos, pessoal. Confesso que até eu ontem, na hora que eu vi Guiral utilizando este produto, e eu conheço esse produto há um bom tempo, né? Sempre vi, mas a Guiral utilizando foi de uma genialidade que eu fiquei perplexo. Eu jurava que era super complexo, tinha que usar secador, chapinha, frigideira quente, mas não. É cola, mão e amor. É. Tem coisa melhor que isso? É, delicadeza, não tem. Porque ela é muito delicada, né? Obrigada, viu, pelos elogios. Ó, então ela chama Folha Imitação Ouro Prata. Então, a gente tá trabalhando hoje com a prata, tá?
E ela pode ser aplicada em diversos materiais: gesso, metal, madeira, vidro, tela, cerâmica, tudo que é superfície porosa, Guiral. Funciona super bem. E é um produto, gente, que a Tokicry tem há muito tempo, tá? É um dos. Tá no top 100 dos produtos da Tech, então foi lançado lá em 99 e até hoje ele traz um acabamento e um detalhe incrível que se associa muito hoje, Guiral, ao foil. Então muitas pessoas perguntaram, não, é foil? Nossa, que material é esse? Então é um material super acessível, com preço super bacana, que é um material de entrada para você que quer deixar aqui o seu projeto com aquele detalhe metalizado, aquela chiqueza que a gente fala, né, Guiral? Porque ele é lindo demais, gente, apaixonado por esse produto. Vai ficar muito lindo. Então ele é o que chega mais próximo hoje da pintura, do metal real, né? Então a pintura, ela também traz esse prateado, mas não traz com esse tom que a folha de prata te dá. Então por isso que o pessoal em restauração, em peças de decoração, usa muito esse produto. E a gente vai usar no MDF, que é o que traz pro nosso artesanato, né? O scrap decor. No papel dá certo também. Se você quiser fazer um pedaço de papel com esse prateado, fica muito bonito também. A gente pode até trazer numa legal próxima, no papel, trazer no mini álbum essa técnica, tá? Então assim, gente, olha, como o Vinícius falou, esse produto é um produto que já tem algum tempo no mercado. A gente sempre diz para as pessoas trabalhar com o verniz mordente junto a essa folha. Eu fiz o teste com a cola artesanal da Tokicry, deu super certo. Então, se você não achar na sua região aí a cola da Tokicry, que eu acho difícil, você pode usar um verniz mordente para fazer essa aplicação, tá perfeito, bom? Perfeito, Guiral. E aí, Vini, a gente vai fazer o seguinte, ó. Lavei 25 folhas. Nossa, aqui bastante dentro, coisa. Vem bastante. E ela vem, ó, com um intervalo de um papel branquinho aqui, ó, para proteger, tá? Então a gente faz o seguinte, ó. A gente, pra colar com a cola da Tokicry, a gente vai trabalhar com pouquíssima cola. Eu vou aplicar aqui, gente, depois eu vou mostrar aplicado lá na peça, tá bom? Então a gente espalha bem com o rolinho. E aí é só o brilhozinho da cola, tá? O mínimo possível. Por quê? Porque essa folha imitação prata, ela não absorve a cola. Tá. Então se eu passar muito, vai enrugar demais, vai deslizar na hora que você for. Ó. Guiral, uma dúvida. Eu preciso trabalhar a peça de MDF antes de aplicar a folha de imitação prata? Ou do jeito que eu comprar da loja, eu já posso passar cola e começar os meus trabalhos? Passar cola e já começar. Ah, já. É super prático, gente. Não precisa trabalhar, lixar, fazer alguma camada, por exemplo, de tinta. É super tranquilo. E lembrando, pessoal, que a folha de imitação prata não é papel alumínio, tá? Então não é o papel alumínio de casa que a gente coloca aí no bolo gelado, na sobremesa, na comida. Não. É um papel diferenciado. Ele tem uma leveza, ele levita praticamente, que é algo incrível, né? É. Então vocês podem ver que o negócio é bem suave, é bem bacana de trabalhar e bem sensível. É muito fininho. Então aqui, gente, ó, eu deixo ela quase secar para ela poder ficar só grudentinha, sabe? Não ficar com água. E aí ele vai colar, tá? Então eu vou posicionar aqui. Vou fazer um pedaço da caixinha e depois eu mostro lá no, na peça, tá? Vou colocar aqui. E aí, o meu amigo Alex Alves me deu uma dica que a gente pode fazer isso aqui com algodão. Ah, que legal! Em vez de colocar o plastiquinho, a gente faz essa parte aqui com algodão. E tem mais uma dica. Ela é muito fininha, então ela fica grudando nos dedos. Ele falou que a gente pode passar um talco na mão, tá, pra não grudar. Antes do processo. Isso. O talco de bebê, né? Isso. Tá bom? Tá? Ó. Então, Alex, você que tá me assistindo aí. Obrigado, Alex! Obrigada pela dica, viu? Olha só que incrível. Tá.
Lembrando, pessoal, que a Silvia está só explicando o processo de aplicação nesse MDF, tá? Como nós começamos o processo ontem, a peça com esse passo a passo já está quase pronta. Então, a gente está só mostrando para vocês o quão simples é aderir. Gente, fica sensacional. Né? Gente, fica lindo demais. Muito legal. E aí, gente, eu fiz a mesma coisa na nossa peça. Olha aqui a nossa peça, tá? E aí a gente vai passar o algodãozinho aqui, ó, que o Alex me ensinou pra poder alisar aqui. Se vocês quiserem, vocês podem colocar um plástico por baixo. Uhum. Pra não fazer tanta sujeira. Gui, vamos mandar aqui um abraço especial pro Fábio Toledo, nosso querido representante aí do interior que está assistindo o Tec TV. Um abraço, Fábio. Gente, que legal isso. É gostoso demais. Nossa, de fazer, eu tô com vontade de sair, Gui, e ficar aí mexendo nisso. Gente, é muito legal. E aí, gente, aqui ó, a gente tira o excesso. Tá? Depois tira com cuidado, né? Vai tirando com cuidado. Grau, agora é oficial. Nós temos que trazer esses produtos mais vezes pro Tec TV. Sim, eu quero porque... fazer no papel, nossa, quero fazer em algo. Pessoal, amou. Comentem aqui, pessoal, o que vocês acharam desse produto? Que nota você daria para esse produto? Então comentem, tá? Tá valendo de 0 a 1000. Quero ver aqui vocês interagindo. Olha a Ana Fonseca, essa semana fiz minha primeira compra no site da Top Cri. Estão mega ansiosas. Ana, tenho certeza que você vai adorar, viu? Depois aqui, comente com a gente. É isso aí, gente. Ó, aí vai tirando aqui, tá? Eu não tinha talco em casa. Eu vou ficar com os dedos grudados, mas tá tudo certo, tá? Tá tudo certo, com boa causa. Isso. Eu vou pegar minha caixinha que eu acabei de colocar e vou fazer ela de lixinho. Olha a Aline Prata. Show! Não conhecia o produto, nota 1000. Olha a folha de imitação prata para a Aline Prata. Olha que chique, gente. Super. Viu? Combinou aqui o produto. A Cibele também disse, nossa, nota 1001. A Márcia disse, amei. Nota 1000. Joyce também, maravilhoso. Encantador esse produto. A Silvia arrasa. Coragem de fazer isso ao vivo, viu? Sabe muito, Guiral. O nome do produto, pessoal, é Folhas Imitação Ouro e Prata, tá? A Guirá utilizou aqui a prata. Nós temos o ouro verem. Também, tá? A embalagem é essa aqui. Gente, vem 25 folhas. 25 folhas, é. Pra fazer essa mandala aqui, né? Esse círculo todo, eu usei quase 3 folhinhas. Porque cada pedaço aqui eu usei, cada folha eu usei 3 pedaços. Legal. Então deu 2 folhinhas e um pouquinho, tá? Ó, gente, é que assim, não sei se na TV dá pra ver, né, no celular, mas pessoalmente fica tão prateado. Fica fica muito, tão lindo. Muito, muito legal. Então aqui, vamos dar continuidade aqui, né? Então aqui, ó, o que eu fiz? Eu cortei, né? E aqui a gente forrou, tá bom? Olha que bonito que fica esse, né? Tem uma profundidade, a composição, exatamente. Perfeito. Quando eu fiz, eu coloquei esse em cima desse, ficou bem sem graça. Aí eu falei, não, essa folha vai dar todo um... Então, assim, o scrap é teste. Você, conforme você vai fazendo, você vai testando, né? Você vai testando. Uhum. Então aqui eu vou utilizar agora, vou fazer essa flor aqui, que é um furador muito legal, que é esse daqui. Vou pegar minha cola que caiu no chão. Sem problemas, enquanto isso eu vou mandar um beijo pra querida Daisy Regina Ferraz, que está nos assistindo. Thais, inclusive, cria, Guiral, lindas máscaras. Nossa, uma mais linda que a outra, está de muito parabéns. Legal. Então esse furador aqui, gente... Ele tem duas formas de você usar. Ou você pega um papel e vinca meia polegada, como eu fiz aqui,
ou você vinca uma polegada que fica uma flor maior, tá? Então hoje a gente vai trabalhar com a meia polegada. Então a gente posiciona aqui, certifica aqui que se os vincos estão pegando exatamente aonde é o meio de cada uma. Aqui ela tem uma setinha, ó. Então a setinha eu vou colocar no primeiro vinco. E aí depois eu vou dar continuidade, tá bom? Muito facinho de fazer. O vinco de meia polegada, né, Guiral? Isso, pra ficar essa florzinha mais fechadinha. Fechadinha, tá bom. Então eu vou furar aqui. E é um furador muito versátil, né, Guilherme? Você pode desenvolver a flor, pode desenvolver uma borda gigante, né? E decorar laterais de caixa. É muito legal. A gente sempre explora esse furador aqui nas redes sociais. Tem vários vídeos explicativos. O pessoal chama Furador Roseta. Ele é um furador da We Are, mas é distribuído também pela Toque Clean no Brasil. E uma dica muito importante que eu gosto de deixar com vocês é: quando você for comprar seu produto We Are, certifique que ele é distribuído pela Toque Clean. Por que você me pede isso, Vinícius? Porque é uma garantia de segurança do seu produto, pessoal. Então, seu produto ele pode quebrar, pode acontecer diversas coisas. E nós temos aí um atendimento nível Brasil, que vai atender todas as solicitações, trocar o seu produto. Fora que é uma marca que, além de tudo, é geral, valoriza aí o artesanato, trazendo Tech TV e várias outras coisas para o mundo do artesanato. Então, comprar produto We Are American Crafts tem que ter o selinho da Toque Clean. Lembrando que eu vinquei nessa base aqui, tá? Que ela é uma base, acho que vai aparecer a imagem dela. E isso, vamos colocar aqui a nossa guilhotina e base de vinco, uma duas em um, super fantástica para o artesanato. Ela corta, ela é vinco, ela guilhotina, ela dobra, ela cabe aí na bolsa, que irá uma ferramenta ímpar no artesanato. Maravilhosa. Ela é incrível. Então, para vincar o papel eu usei ela e agora eu vou usar ela novamente para cortar. Perfeito. E a minha flor, ela vai ter 5 centímetros, tá? Tá. Eu vou pegar a florzinha, a pontinha aqui, e vou alinhar aqui nos 5 centímetros, se for possível. E aí eu tô furando assim, gente, ao contrário, pra fazer menos barulho, tá? Tá bom, Guilherme. Senão fica todo mundo surdo em casa. Mas você posicionando o vinco na setinha lá na frente, você fura em cima da mesa, tá? Ok. Olha a Gabi Lerins, chegou com tudo. Oi, cheguei atrasada, mas estou aqui. É isso importante. A Ana Fonseca, Gabi, disse, eu tenho essa ferramenta maravilhosa. É. José Manuel disse que é show. Assim, a gente tá fazendo uma florzinha, né? Mas se você fizer a folha inteira, você faz ela grande. Nossa, que enorme. Coloca numa decoração. No próprio casamento, né, Guilherme? A gente tá falando dessa técnica que tem essa temática, tem a paleta de cor que remete. A pessoa pode fazer uma decoração de fundo pra tirar foto, várias coisas com essa ferramenta aqui é muito legal. Pode, e até uma decoração de ambiente também, né? Por que não? Faz umas rosetas, coloca na parede e foi uma foto no centro, para quarto de adolescente, fica lindo. Então aqui eu vou colar. Só vou certificar aqui, ó. Uhum. Da largura, tá? Deu uma pequena diferença aqui. Eu vou diminuir, isso é importante, tá, gente? Para ficar na mesma altura. Perfeito. Uma escorregadinha ali na hora de cortar o papel. Guilherme, lembrando que toda a lista de material que nós estamos utilizando aqui no programa está aqui na nossa descrição, tá? Então vocês podem clicar, que vocês vão direto pro blog da Toque Clean, que lá a gente divulga todos os produtos utilizados nessa live. Reforçar também que o Tech TV ocorre toda terça-feira às 14 horas. Nós entramos hoje porque nós tivemos um probleminha técnico ontem, a gente não queria postergar para a semana que vem. E além de tudo isso, nós temos o nosso YouTube da Toque Clean, tem muita gente que assiste por lá, ultrapassamos aí a marca de 30 mil inscritos, e nós temos uma playlist, pessoal, que você pode assistir todos os programas do Tech TV.
E se você quiser saber o que rolou semana passada, vou colocar na telinha aqui de vocês um lindo projeto que a Guiral desenvolveu com os acessórios e produtos da Elegância na telinha de vocês, para vocês darem uma olhada. Então, para quem perdeu, assista que está imperdível. Muito bom. Então, emendei, a gente não vai usar toda essa faixa, tá? Pra fazer a florzinha. Então, aqui eu só vou respeitando, ó, os vincos que já foram feitos anteriormente, né? Facilita, é melhor você fazer o vinco do que furar. Você pode também furar e depois fazer o vinco, mas dá mais trabalho, né? Já que ele tem a setinha ali pra você seguir, a forma de fazer é primeiro fazendo o vinco e depois furando, tá? Perfeito. Fica mais fácil. Olha, você vai vendo aqui até onde você vai com ela, tá? Aqui eu acho que já tá bom. Enquanto isso, pessoal, quero saber quem aqui compartilhou a nossa live modo público no Facebook, que nós já vamos mostrar aqui o kit de sorteio da live de hoje. E nós vamos mostrar também as vencedoras da live de semana passada, tá? Lembrando que o sorteio é feito somente no Facebook. Estamos ainda estudando uma forma de fazer no YouTube pra gente atender todas as pessoas. Então a gente convida, depois que terminar a live, o pessoal que está aqui no YouTube a acessar o Face e compartilhar também essa transmissão para participar. Fazendo aqui um pouco do spoiler das vencedoras da semana passada, a primeira vencedora, que foi em primeiro lugar, começa com a letra M. Olha ele com suspense. Suspense. E em segundo lugar, nós temos aqui, começa com G. Então, primeiro lugar M, segundo lugar G. Então, se você assistiu a semana passada e está aqui agora vendo a nossa live, quem sabe, né? Pode ser você, daqui a pouco, aqui, sendo anunciada como a vencedora da live da semana passada. Oh, coisa boa, fala aí. Nossa, e fora que o projeto do segundo lugar da semana passada tá incrível. Quem tiver essas letras no nome, fala, sou eu. E tem bastante gente com M e com G aqui. Ah, é? Eita. Aí, Dinara Conceição. Vini, eu tava no Facebook, compartilhei e vim pro YouTube porque eu gosto de assistir por aqui. Lelo Cardoso já compartilhou várias vezes, é isso aí, pessoal. É isso aí. Segundo lugar vai ganhar o quadro, né? Nossa senhora, esse quadro tá demais. Olha, então colei, a mesma coisa que eu fiz no outro, eu fiz aqui, dei continuidade no desenho, tá? E aqui, ela é um pouquinho teimosa, ela, na hora que você fecha, ela fica querendo abrir, então a gente vai usar cola quente, tá? Tá bom. E aí eu vou utilizar aqui, essa florzinha aqui, tá bom? Mas antes disso, eu vou aplicar um ilhós aqui dentro, e aí eu vou mostrar pra vocês uma ferramenta. Pra quem tá começando agora o scrapping, não tem condições de investir numa ferramenta mais completa, a gente tem esse produto aqui, que é um fixador pra ilhós, tá? E aí, eu vou utilizar, ele tem duas ponteiras, pra ilhós grande e pra ilhós pequeno. Vou retirar aqui. Ele tem duas ponteirinhas, tá? E aí, a gente faz um furinho aqui no meio do papel, onde você quer aplicar o ilhós. O acabamento atrás não vai ficar maravilhoso como se você estivesse furando com um furador, mas a frente vai ficar bem legal, tá? E aí, como que a gente faz? A gente vira aqui, encaixa. Eu gosto de usar o grande, tá? Mesmo no ilhós pequeno. E aí eu tomo cuidado pra não achatar o coitado, tá? A esmagar ele. Então, você pode usar o grande no pequeno, só que aí você vai olhando até onde você vai martelar pra não achatar ele, tá? Tá bom. E aí eu vou martelar aqui, a gente vai baixar um pouquinho o áudio. Tá bom. Voltou? Ó, aí ele vai abrir o ilhós aqui.
tá? E do outro lado fica bonitinho. Ah, que legal. Tá bom? E como vai ficar escondido também do outro lado, né, Geral? É. Super tranquilo, tá? Né? É a maneira mais prática e mais rápida de fazer? Não é, mas é uma opção aí pra você que tá começando e quer colocar ilhózinhos nas coisinhas de vocês. Então, tem um martelinho e essa ferramenta aqui, ferramenta pra fixação de ilhós, que aí você vai conseguir colocar ilhós nos seus projetos, tá bom? Não vai deixar de colocar. E aí, quando você realmente olhar e falar ilhós é vida num projeto, aí você compra uma corpa Daily, né? Assim, mas vamos pensar com um lado positivo, né? Essa ferramenta para fixação de ilhós, ela está disponível, pessoal, inclusive no nosso site loja.topcree.com.br. E olha, a própria Dial, ela é incrível? Ela é muito incrível, mas ela tem uma limitação aí de até onde você pode colocar o seu ilhós. E essa ferramenta te dá uma versatilidade de você aplicar o ilhós em qualquer lugar da sua página. Isso. Obviamente que também tem a Big Byte, que custa pra lá de R$260. Então é um produto de entrada que dá super certo no artesanato, dá, pessoal, aquele acabamento maravilhoso que vocês merecem no projeto. É isso mesmo. Então uma florzinha assim com ilhózinho, gente, faz toda a diferença, né? Faz toda a diferença. Maravilhoso. Falou e disse, Vini. Bom, e aí essa florzinha com ilhós fofa, a gente vai colar aqui, tá? Em cima da nossa roseta, né? Tá bom. Que é a nossa flor feita de furadora aqui. Então vou colocar aqui, cola quente. Ah, Joyce Moraes, eu não tenho a própria Dial, mas tenho um fixador de ilhós. Aí, olha tá só vendo, que bacana, pessoal. Eu também quero um, eu vou comprar na loja do Papi Cris. Nada, ninguém melhor pra falar do que. E fora com martelinho viral. Você pode pegar o martelinho aquele da cozinha. Tem vários martelinhos em casa. Então, gente, é super bacana. Ó, então colei aqui, olha, fixei. Olha que coisa fofa, gente, essa flor. Linda, né? E aí você pode passar uma cadeira, se você quiser. Olha, eu já inventando em cima do negócio. Então aqui a gente fez a flor e aí a gente vai montar aqui a nossa base. Tá? Ok. E aí eu recortei várias florzinhas. Essas aqui que eu fiz, a pessoa que vai receber a minha peça, as florzinhas todas estão com ilharzinho, tá bom? Então tudo tá bonitinho. No caprichinho, tudo bonitinho. Aqui eu vou montar aqui, eu não coloquei ilhós em todas, né? E aí eu utilizei o quê? Carimbo, gente. Eu amo carimbo. Eu não sei se vocês amam. Digam se amam. É a gente quer aí saber. Porque, olha, carimbo é tudo de bom. E aí a gente tem alguns carimbos que vão estar aí na lista de material. Que são os carimbos da Bobani. Então tem esse de mandala. É, tem esse aqui. Então assim, a gente colocou na lista esses dois. Porque ele compõe muito bem aqui a proposta. Tá? E aí como que eu usei ele? Eu usei com essa base aqui, que é uma base de precisão aqui para carimbo. Eu não vou carimbar aqui para vocês agora, mas a gente vai colocar um vídeo explicativo. Isso. De como usar essa ferramenta. Olá pessoal, na telinha de vocês, essa incrível ferramenta da Top Cris. Segue sempre carimbar no mesmo lugar do papel, com praticidade, com segurança. E olha só que acompanha a clima, se você pode aí dar uma seguradinha no papel para ele não se mover. Tem uma ferramenta super bacana, pessoal, para fazer qualidade, identificação, trabalho. Fora a papel simples, você consegue estampar ele como se ele já tivesse aquela estampa. Então assim, carimbo, gente, e essa base incrível, ela te dá segurança, né, pra você carimbar, porque é muito ruim você ter essa insegurança de você carimbar um trabalho e perder ele. Então com a base a gente não tem esse medo, porque não vai sair torto. Show. E a gente vai conseguir fazer tom sobre tom. Dá pra você voltar com a mesma no mesmo lugar com outro tom de tinta. Então faz ali o mesclado da tinta. Então
essa base tem 1000 possibilidades para você trabalhar, tá bom? Perfeito. E aí o nosso carimbo, você pode usar tanto a carimbeira quanto tinta. Eu usei tinta acrílica, para ficar bem preta mesmo. Linda. Fiz, tá? Então eu tenho certeza aí que todo mundo tem tinta em casa à base de água, e aí eu simplesmente carimbei e recortei, tá bom? Então aqui a gente vai fazer o seguinte, eu gosto de mostrar a montagem, porque a montagem é um raciocínio, né? E não precisa ser lógico. Eu vou cortar aqui uma moldura. Então a foto, ela tem 10 por 15. Vou cortar uma moldura de 11 por 16. Então assim, ali olhando o quadro sem foto, talvez alguém tenha achado que ficou pesado, mas quando a pessoa colocar a foto, vai ficar uma bordinha de 0,5 centímetro para cada lado. Então não vai ficar pesado, tá? Então, 1 centímetro a mais da medida da foto. Muito bom. Tá? E aí, como que eu monto aqui? O que que é o mais importante? É a foto. Certo? Perfeito. Então, a foto ela tem que estar em destaque aqui na minha... no meu projeto, tá bom? E aí eu vou compondo os elementos. Então, como que eu faço? Eu coloco o que é maior. O que que é maior aqui no meu projeto? Esses lindos adesivos. Esse adesivo aqui, maravilhoso. Ah, esse adesivo é demais. Eu pego os adesivos e olho pra ele e defino o que eu vou usar. E aí eu escolhi... não usei todos, né? Dá pra fazer 3 quadros com essas 2 cartelas aqui. Eu gostei desse porque ele é como se fosse um cartãozinho. Olha que coisa fofa. Nossa, e aí você demais. Pode pôr uma mensagem pra pessoa aqui dentro. Né? A data que foi feita, uma dedicatória. Não vai ficar exposto pra todo mundo ver. É um segredo. É. Não vai ficar exposto, mas está é ali. Um mimo pra pessoa, né? Olha, foi feito com muito carinho, pelas minhas mãos, muito te bom. Desejo felicidade, né? Que casamento dure muito. Que esse quadro te traga prosperidade, né? Aquela coisa toda, amor. Então a pessoa vai ter ali sempre uma lembrança sua e nem não vai ficar exposto, né? Para as outras pessoas lerem. Então eu achei muito legal esse cartãozinho nessa proposta aqui. E fora que a paleta de cor, como você disse, né, Guilherme? Ela conversa super bem com todo o projeto, tem até o detalhamento aqui em prata, né? Tá super a cara de tudo. Muito bom, pessoal. Lindo de viver esse projeto. Esse adesivo também. E aí eu coloquei ele aqui, né? E aí a gente vai... peguei aqui o outro. Desse daqui eu peguei esses dois, ó. Então coloquei ele aqui. Então os elementos maiores, tá, gente? Só pra vocês entenderem como que a gente chega num projeto... Quero muito esses adesivos, pessoal, disponível aqui, tá? Estamos colocando o link tanto no Facebook quanto no YouTube. Lembrando que o pessoal que assiste pelo YouTube, sobe nos comentários com marcador em amarelo. É tudo a Top Click conversando com vocês, indicando os links, tá, pessoal? Vai ficar mais simples aí para vocês encontrarem, comprar o que vocês precisarem. Olha, então aqui, olha esse coração, gente. Olha que graça. Maravilhoso, né? Gracinha. Tem o dourado que tem na bolinha. Tudo conversa. Tudo conversa. Ó, aí a gente vem e vai compondo, ó. Então, o que tinha de adesivo, eu coloquei. Agora, eu faço o quê? As flores. Tá bom. Tá? Olha, Solange, tô amando esse projeto. Quero a ferramenta de Ilhós. Pessoal, quem tiver interesse nas ferramentas utilizadas nessa live, comentem aqui. Eu quero ferramenta de Ilhós, eu quero furador, eu quero adesivo, eu quero papel, que o nosso atendimento vai direcionar as lojas para vocês. Ou então, vocês podem acessar também o nosso link que está fixado aqui nos comentários, para que vocês conheçam todos os produtos utilizados e as lojas também, tá? Nós temos aí 2 possibilidades para vocês. Muito bom. Então aqui eu peguei as que são meio parecidas. Né, e fui fazendo a composição. Então eu vim aqui nessa e coloquei essa daqui aqui. Aí a gente tem um que é uma tag do adesivo, tá? É essa tag aqui, ó. Então se eu simplesmente
encher de coisas aqui embaixo e colocar ela lisa lá em cima, parece que não vai fazer parte. Aí, como que eu fiz aqui? Eu peguei a tag e personalizei ela dentro do tema que tá lá embaixo. Então, eu colei uma flor aqui e uma borboleta pra fazer de conta que ela faz parte lá do... Foi essa borboleta? Não, gente. Ficou grande essa, peraí. Essa aqui. Então, a borboleta vai sumir com o negócio. Estou encantada com esse projeto, a Márcia Cristina. Obrigada, Mar. Olha. Ó, tá? Então ele conversou com o resto que a gente vai fazer aqui. Isso é importante observar também, tá bom? Te interrompi, desculpa. Não, imagina. Ó, aí aqui eu venho, ó, esse daqui. E aí a gente vai compondo as florzinhas, ó, o relevo, vem. Aquela profundidade, aquele volume. Aí tem umas que não precisa. E aí a gente vai compondo, ó. Aí eu tenho um elemento que também é um elemento considerado grande aqui. Então eu vou colocar ele também antes das florzinhas, ó. Tá? E aí eu vou colocar as flores encaixando no projeto. Então, eu posso colocar um aqui. É bem assim, olha. É, vê onde tá faltando espaço, né? Tá sobrando espaço, na verdade, né? Não faltando. Coloca aqui fita dupla face espuma. E vem. Não vai ficar igual, tá, gente? Porque o que eu fiz tava um pouco longe. E aí eu não tô enxergando direito, mas é o raciocínio é esse. E aí a gente coloca aqui, tá? Aqui eu tô respeitando a margem do encaixe, tá? Aqui eu não respeitei não, deixa eu vir mais pra cá. Aqui mais pra cá. Porque ela vai encaixar na nossa moldura aqui, né? Então, se quiser encaixar pra decorar também pode, tá bom? Muito bom. Sensacional, de muito bom gosto, Guiral. Quem disse foi a Thelma Costa que está assistindo no YouTube. Obrigada, Thelma. E a Márcia, eu quero todos os materiais desse vídeo. Márcia, indicaremos aqui os links para você. Pode ficar tranquila, ela disse que está muito show, ela amou de paixão. Muito lindo esse projeto, maravilhoso. Aqui a gente, por último, a gente coloca a borboleta, tá? Eu não tô colando aqui, gente, só tô posicionando porque demora um pouco, né, ficar colando. Mas é a composição mesmo, pra quando vocês pegarem um papel, por mais que seja simples como esse, que a gente tá usando preto e branco, né, vocês consigam trazer essa vida, né, pro papel, com os elementos. Então, olha, e aqui eu posso fazer uma borboleta voando aqui. Adorei as flores e as borboletas. A Daisy Martins. E aqui eu vi que parecia, na hora que eu montei, acabou aqui, ficou muito quadrado, tá vendo? E aí eu falei, não, precisa de uma borboleta ali, porque pra dar continuidade. E aí eu coloquei a borboleta. Não sei se vocês conseguem observar essa estética, ó. Parece que tá quadrado, tá vendo? Aqui é só um quadradão. Aí você vem... Põe uma borboleta aqui, ó. Parece que ela ainda continua. E tem um movimento também, né, Guiral? Tem um movimento, é. E aí a tag, né? Bonitinha, ó. Com a flor, com a borboletinha. Aí você coloca aqui. O que que você pode fazer? Você pode encaixar aqui alguma coisa, ó, pra pessoa, tá bom? Ou imprimir um acetato, carimbar num acetato a data. Tá? Fazer uma observação de alguma coisa aqui. Ou simplesmente deixar a tag como decoração, tá Perfeito. Bom? Perfeito. E aí eu usei também esse... Olha quanto sobra ainda. Eu usei esse daqui porque é como se fosse uma comemoração, né?
Mas se você, por exemplo, não colocar esse daqui, não é um quadro para casamento, não é um quadro de noiva, é um quadro preto e branco de flores e borboletas, tá bom? Mas aí eu coloquei aqui a tacinha, porque tinha o lacinho dourado. E aí a foto também precisa tomar cuidado, senão vai invadir a foto. Se for uma foto de rosto, tem que tomar cuidado, tá? Com os adesivos que invadem aqui a nossa moldura. Tá bom? E aí, olha, ele fica... O preto e branco sem graça fica ótimo. Olha. Esse daqui tá colado, eu posso até, tá? E aí eu pintei aqui a lateral, tá bom? Antes de aplicar eu pintei a lateral, não sei se eu tinha mostrado, acho que não, né? Pintei a lateral e aí você vem e coloca a foto, tá bom? E é isso, terminamos. Vamos mostrar o nosso kit do sorteio de hoje, antes que as pessoas vão embora e não compartilhem. Gente, nós temos recados ainda, tá? Se eu ver aqui que vocês estão saindo, vou na casa de cada um, bater na porta e vou pedir pra voltar. Não, elas vão querer ver o kit. Vocês vão ver o kit, nós vamos falar sorteada também. Então vamos mostrar aqui os itens que nós vamos sortear. Vamos. Nossa, que live gostosa, passou tão rápido. Passou, né? Nossa. Não, e assim, é uma peça vendável, gente. Muito. Que é o mais importante. Duas cartelas de adesivo, você faz três quadros desse. A pecinha de MDF eu paguei R$11,40 e não foi numa loja de centro de São Paulo, foi numa loja de bairro, então... É uma boa proposta aí pra quem quer vender, tá bom? Legal, e vários produtos estão na loja também, né? Então eu vou colocar uma telinha pra vocês, a loja da Toque Cri, tá? loja.toquecri.com.br. Vários comentários aqui, muito bom, pessoal amor. Vini, sua voz é linda, obrigada pelo carinho. Também acho. Ah, gente, assim meu coração não se aguenta, né? Então vamos agora... Eu tô vermelho, tá, gente? Vocês não estão vendo, mas eu tô. Vamos para o item de sorteio. Olha só, a gente sempre separa aqui itens incríveis pra vocês. Nós temos o quê? Um pacotinho de guardanapo com tema de Natal. Porque Natal tá aí, gente. Tá aí. Super próximo. Vocês podem utilizar na decoração, no artesanato, limpando a boquinha, decorando a mesa. Olha o que tem no kit de hoje. Um furador borda contínua chave, que vai trazer todo um charme para o projeto também. Fura papel EVA, muito bom. Temos aqui vários adesivos, esse aqui com tema de monstrinho, super lindo, com glitter. Viagem. Esse daqui de momentos viagem também, super legal. Mais esse daqui com teminha de futebol, super fofo para decoração de projetos. Esse doily super bacana também, que vai no artesanato, vai em decoração, em vários ambientes e lembrando, projetos. Gente, né, que tem alguns produtos aqui que estão fora de linha. Isso. Esse aqui é um caso, então só quem compartilhar e ganhar vai ter, tá? Sai direto do nosso arsenal, né, Geral? Direto isso. Pra casinha do pessoal. Adesivos FM Mini Puff, super gostosinho, borrachado pras crianças. Esse aqui também com tema super infantil, dinossauro, lúdico, dá pra fazer vários cartões e projetos. Olha essa letra. Olha esse foil. Alfabeto com foil. Dá pra escrever, inclusive, no projeto ali, porque tem um prata desse também. Aí Sim. já faz a composição perfeita. Aqui vários cartões do Scrap Momentos pra você decorar os seus projetos infantis aí com tema de bebê. São mais de 54 cartões em dois tamanhos diferentes. E mais aquele pupurri de papéis para o scrapbooking com estampas básicas. A gente sempre tende... Ah, eu conheço esse papel. Ai, meu Deus. Meu coração bateu até mais forte agora. Esse papel lindo demais, com esse pandinha super carismático. Desenvolvido por um rapaz muito, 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 muito simpático. Que tem uma voz maravilhosa também. Tem uma voz maravilhosa que é que fala. Nossa senhora, que é esse ser humaninho que vos fala. E é isso, gente. Agora, como faz para participar do sorteio? Por enquanto, estamos focando no Facebook e nós vamos estudar formatos de fazer isso também no YouTube, tá, pessoal? Então, basta compartilhar a nossa live em modo público no Facebook, que a gente já consegue identificar você como uma pessoa apta a participar do sorteio. Lembrando o quê? Assim que a gente sorteia, no caso a live de hoje, nós vamos notificar semana que vem, e nós teremos aí 24 horas de análise. Então, vocês podem compartilhar até... amanhã. A Toque Cri sempre manda as mensagens pelo inbox do Facebook, que é aquele campinho de mensagem que tem.
E a gente dá o período de um mês pra pessoa se pronunciar, enviar os endereços, né, Kiral? Isso. Porque senão a gente fica com muitos kits aqui e tem muita gente que quer. Então a gente dá oportunidade também para outras pessoas. Então compartilhem e fiquem ligadinhos aqui que a Toque Cri pode entrar em contato se você for a vencedora. E as vencedoras estão aí ainda, será? Olha, eu sei que uma ela pediu pra eu dar oi, ela estava. Mas a outra eu tô sentindo falta dela. Então, na telinha de vocês, as vencedoras da live de semana passada. Ai, meu Deus, não vou colocar agora pra dar aquele suspense, né? Quero coraçõezinhos aqui. Coraçõezinhos, pessoal. Se subir, eu coloco. Vai demorar pra subir. Então, eu vou colocar, porque deve que eu não tô chantageando muito bem, não. Ah, eles subiram. Vamos lá. Na telinha de vocês, as vencedoras da live de semana passada. Primeiro lugar... A Mary Chaves, é Mary Chaves ou Mary? Eu falo Mary porque ela é chique, né? Em segundo lugar, a Grace Simões, que ganhará o kit, a caixa que a Kiral desenvolveu na última live, aquele organizador incrível, incrível, incrível. Essas são as vencedoras, vamos mostrar sim. É este projeto aqui, pessoal, isso, que nós desenvolvemos na semana passada. Olha só que lindo, que rico, que chique que tá isso. É a Grace que vai ganhar. A Grace, né, que vai levar pra casa. É. E nós parabéns, temos um, meninas! Um, isso. Muito obrigada, viu, por vocês compartilharem e estarem com a gente sempre. Compartilhem em modo público no Facebook, tá? Quem estiver no YouTube, dá uma passadinha lá, compartilha, que já está valendo, compartilhando em modo público. Porque quem compartilhar vai ganhar a peça. Essa peça em segundo lugar e em o kit maravilhoso lugar, que a gente kit acabou de mostrar. É isso, né, Kiral? E semana que vem nós temos... Uma folga, né, Guiral? A Guiral estará de folga. Sim, semana que vem. Teremos uma convidada muito especial a semana que vem. Então, por favor, quem gosta da gente, isso aí, estejam aqui também na terça-feira prestigiando, perfeito, essa artista maravilhosa. E Guiral volta daqui duas semanas. Semana que vem é convidada e Guiral retorna aí no mês de setembro. Setembro. Meu Deus. Dia 3 de setembro. 3 de setembro, o Guiral está aqui de volta com mais projetos para vocês. Pessoal, compartilhem, foi muito bom estar com vocês. A audiência sempre muito incrível. Guiral, mais uma vez, muito obrigado pelo projeto de hoje, pela técnica. Tenho certeza que todo mundo amou muito e eu tô apaixonado, vou compartilhar porque eu quero ganhar. Eu que agradeço, gente. Uma ótima semana aí pela frente, até terça-feira que vem, às 14 horas, não esqueçam, tá? Vocês vão adorar a artista que vai vir fazer o Tech TV na terça-feira, tá bom? E lembrando, meu Instagram, Silvia Guiral, quem quiser tirar dúvida, bater papo, mostrar o que fez, pode ir lá e compartilhar comigo também, tá bom? Um beijo a todos, muito, muito, muito obrigada pelo carinho de sempre de vocês, tá bom? Um beijo, pessoal, até a próxima semana! Yeah.